O vinho mais caro do mundo. Duas garrafas de Pomaney Conte 1945, por US$ 1 milhão. Em 13 de outubro de 2018, duas garrafas de Borgonha, vendidas da adega pessoal de Robert Drouin, patriarca da Maison Joseph Drouin, foram a leilão na Sotheby's. A primeira garrafa de Romanée Conte de 1945, também conhecida por DRC, foi vendida e superou mais de 17 vezes sua estimativa original de US$ 32 mil. A garrafa de 73 anos se tornou a garrafa de vinho mais cara do mundo, alcançando US$ 558 mil em um leilão, o equivalente a R$ 2.826.000 no dia em que esta matéria foi escrita. Momentos mais tarde, outra garrafa do mesmo rótulo e safra arrematou US$ 496.000. Juntas, acumularam ganhos superiores a US$ 1 milhão. Enquanto ricos compradores chineses de vinho aumentaram os preços de Bordeaux no início dos anos 2000, eles rapidamente migraram para os vinhos da Borgonha, que tem uma produção muito mais escassa. Domaine de la Romanée Conte liderou um relatório anual do mercado de vinhos da Sotheby's, que analisa o desempenho de vendas e preços, como um dos principais produtores desde 2013. As garrafas quebraram o recorde anterior da garrafa de vinho mais cara já vendida. Uma garrafa de 3 litros, de Mouton Rotrou do ano de 1945 havia sido vendida na Sotheby's em 2007 por US$ 311 mil.